Gabriela. Eu sou a Fê Boiadeira. E bom, gente, o vídeo de hoje tá muito legal. Quer dizer, vai ser legal pra gente, né? Não pra Rafinha. Tá muito legal. Sim. Conta pra ela. Bom, gente, o vídeo de hoje é a gente fingir que esquece... A gente... Ai, ela chegou. Ah, tá. Não é ela. Ela sim, não é ela. Ela passando ali. Ela liberou na portaria. Será que ela já chegou, gente? É ela. Não, não. Não. É o carro igual. Bom, gente, a gente vai fingir que esse é o aniversário da Rafinha, né, Fran? Sim. Só que a gente já esqueceu. Eu trouxe o presente dela, olha, gente. Rafinha, se você não gostar, eu vi que eu vou ficar muito brava, porque eu demorei um ano pra fazer isso. Como que é o nome disso? Buquê de? Doce. De foto. De doce. Isso aí mesmo. É. E o outro presente dela. Que é? Deixa a Fran dar esse presente pra ela. Né, Fran? Tudo bem. Vou dar o presente pra atrasada porque ontem. É, porque a Fran vai dar o presente atrasado, gente. Então, aí a Fran dá aquele lá e a Gabi dá esse, mas tá bom? Só combinado. Que é trollagem. É uma trollagem. Então, se quiserem ver o vídeo, já deixa o like. Se inscreve no canal. E ativa o sininho das notificações. Pra não perder notificações. Pra não perder nenhum vídeo. Aprendi a falar certo agora. Então roda a vinheta. Você já trocou o Kerkut? Já. Oxi. MC Gabriela tá na área, hein? Explodiu! Gente, ela chegou aqui, ó. Na house, toda trabalhada na beleza. E o que será que vai acontecer, hein? Eu acho, gente, que eles vão fazer festa surpresa pra mim. Tenho certeza. Será, Rafinha? E eu acho também, gente, que a Mary Beth vai lembrar do meu aniversário. Será que... Se, tipo assim, pelo menos se a Mary Beth lembrar, tá tudo bem. Mas se ela não lembrar, não vai dar tudo bem. Entendi. Será que vão lembrar, Rafinha? Eu acho que sim, hein? Vamos pra lá, então? Oi, Rafa! Oi, Gabi! Tudo bem? Sim. Ó, que dia que é hoje? Sábado? Não. Um dia tão... Não. Isso. Dia 24 é um dia tão especial pra mim. Que tem pessoas que fazem aniversário hoje, né? Tem uma pessoa... Já sei! Daqui da... Não, já sei! O dia que você conheceu o Enzo! Conheci o Enzo no dia 24. Ah, mas vai saber, né? É. Gabriela, ó. O dia que você me viu? Não, eu vim toda produzida, ó. Toda beleza. É verdade, a gente combinou roupa de novo e você não veio de novo, Rafaela. Ô, Gabriela! Ó, a gente perde. Mas a sua mãe veio de verdade, É por conta que hoje... Ai, Rafinha, deixa a Gabriela pra lá, Rafinha, deixa. A Giovana! Ai, gente, tá... Oi, Fran! Oi! Hoje é um dia tão especial, né? Eu vim toda produzida. Olha, meu filho, olha. Que linda, vim toda produzida hoje. Tantinha, que dia que é hoje? Especial? Especial, para que tem uma pessoa aqui daqui da... Tem uma pessoa daqui da house, né? Que faz aniversário hoje, né? E quer ganhar vários presentes. A minha escola! Hoje é aniversário dela de 75 anos. Não, daqui da house. É, você confundiu ali, né? Daqui da house, quem? Daqui da house? Sim, uma pessoa tão bonita, tão charmosa, cheirosa, linda, perfeita, maravilhosa. Linda. Aqui da adivinha, sim. É, vai, fala. Uma pessoa especial. Especial, pra fazer aniversário hoje. Hoje é especial, né? Hoje é um dia especial, 24. Hoje é dia especial porque eu tenho aula. É, hoje é sábado, verdade. É, necessito de você, Fran. Aliás. Oi, dona do morro! E aí, como você tá? E aí, hoje é um dia tão especial, sabia? Sério? Que dia que é hoje? Fala aí. Tadinha da Rafinha, gente. Fala aí. Um dia como qualquer. Dia 24 de agosto. Não, mas é uma pessoa que tá alto, né? Linda, maravilhosa, charmosa, perfeita. É tudo de bom essa pessoa. Fazer aniversário hoje, você acredita? Tá fazendo aniversário, Gi? Não. Oxi, aniversário seu hoje? Não é aniversário não. Hoje, não. Ai, tá fazendo gente... aniversário, Fran? Não, gente. Gi, você vai saber. Gi, que é hoje? 24 de agosto. Não! A gente tem gravação, não. Mano. Não, não, Miguel, não, Gi. Não, não, não. Tipo, é que hoje, uma pessoa daqui da house, né, fazendo aniversário. Olha meu look! Todo não, Miguel! Não. Todo, olha meu look! Olha meu look todo brilhoso, da Gipa, todo perfeito. Ó, delineado, ó. É seu aniversário, Fran? Cadê a Fran? Não. Aniversário? Não. Eu não sei. Já sei! Acho que é da Gabi. Hoje é dia que a internet não funciona mais. Não. Ah, preciso de você.
gente, não entende nada, gente. Olha meu look todo mundo. Ah, gente, é aniversário da Gabi. Tadinha da Rafinha, estão trolando ela, gente. Olha a carinha dela. Tadinha da Rafinha. Tem a Mara e o Kelvin, eles vão lembrar. Eu acho que eles vão. Não chora. Que barra avisada! Tudo! Como é que é? É! É pique! É pique! É pique! É pique! É pique! Tadinha da Rafinha, tá super triste do que estão esquecendo o aniversário dela. Sim! Boa, Gabi! Escolhe qualquer presente que eu vou pagar hoje. Eu quero uma Porsche. Demorou! É, gente, o dono do morro vai dar uma Porsche pra Gabriela. Não? Não. Mas eu quero a Porsche, tá bom? Não! Não, o que eu não quero saber, e a Lara também, vem aqui, Lara. Que dia que é hoje? Um dia tão especial. Sábado. É sábado 24. Não, não. Olha o nome aqui, toda traduzida. Então, já é. Ah, acho que é aniversário dele. Uhum. Você tá fazendo aniversário? É porque... Faz aniversário! Hoje é dia de ir no cinema. Cinema! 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 Ah, eu acho que hoje é dia dela comprar roupa nova, por isso que é assim. Deixa eu ver. Peraí, ó, tá todo mundo de verde. É. Só ela de brilho? Hoje é o dia internacional da breguice, então. Aê! Breguice! Breguice! Tadinha da Rafa, gente, ela vai chorar. Eu acho que a Rafinha pegou essa saia curtinha por causa do erro. Mas é sábado, né, amiga? Tchau, Gabriela. Vai embora, Rafinha. O que será que tá acontecendo, Rafinha? Eu não sei o que tá acontecendo, viu? Eu não sei. Gente. Ela tá quase chorando lá, gente. Porque ninguém lembrou do aniversário dela. Ela tá contando que o Enzo vai lembrar do aniversário dela. Será que o Enzo vai lembrar? Não. Será que o Enzo vai lembrar? O que vocês acham? Você acha, Gi? Você acha que ele não vai lembrar? Meu Deus do céu. Ele é louco da janela? Ela tá super brava, principalmente com você, Gabriela, que você não lembrou do aniversário. Ela é louca, mas eu lembrei. Ela tá brava. Sim, eu lembrei. Não lembrou. Não, eu lembrei. É que no vídeo não tem. Não. Daqui a pouco a gente vai levar ela lá pra fora. E aí vocês vão chegar com a bexiga e com o presente. Beleza? Aquelas bexigas que estão na sala. Falaram até que hoje era o dia da brega. Ele chamou de brega ainda, gente. Gente, que tem? Eu não posso ter nem de brilho aqui nessa house. É seu aniversário, filha. Rafinha, já sei o que eu vou fazer. Eu vou sair dessa house e nunca mais vou voltar. Se eu voltar, ela chama meu Uber. Não, peraí. A gente tem uma esperança ainda. O Enzo vai lembrar. Se o Enzo lembrar, aí vocês dois pegam e saem e deixam os pessoal sozinhos, entendeu? Mas o Enzo tá demorando. Vocês pegam e vai passear os dois. Deixa eu falar, não. Quer dizer que o Enzo tá demorando. Não, mas ele já tá na portaria, ele já tá descendo. Vamos esperar ele lá fora? Daqui a pouquinho ele chega. Vamos embora que ele desce. Vamos esperar o Enzo chegar. Será que o Enzo vai lembrar a gente? Tá nem ligando pra você, ó. Brechó. Gente, minha esperança é o Enzo lembrar. Cadê o Enzo? Minha esperança é o Enzo lembrar, porque senão o Enzo vai ficar abalada demais. Espera, Rafa. Você tá esperando o Enzo, Rafa? Tô. Tadinha. Nem a Gabi lembrou que ela é minha mãe best. Você acha que tem cabimento? É por isso que hoje é o dia do globo de festa. Como assim? Rafinha, você lembrou só, Bob? Não. Por que não? Olha lá o... Gente! Chegou! Gente! Gente, o Enzo chegou. Será que ele vai lembrar do aniversário da Rafinha? Gente, vamos chamar o Enzo pra sair hoje. Corre, gente. Gabi. Oi, Enzo. Desce aqui do carro. Calma aí, tô descansando. Eu nem me troquei nada. Não. Que dia que é hoje? Um dia tão especial. Tão legal. Que dia que é hoje? É isso, você vai lembrar o dia de hoje. Calma aí, Rafa, calma.
Não fica desesperado. Não, o que que tá acontecendo? Calma, ele acabou de chegar. Não, Enzo. Porque, calma. Você foi traído, Enzo. Isso que tá... Não, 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 não. A Rafinha não. Quer te fazer uma pergunta. Gente, hoje em dia, olha, olha, eu vim toda produzida, né? Toda produzida na beleza. Ó, meu delineador. Tá vendo? Ó, meu cabelo fez caixinha. Não, não fez caixinha na verdade, não. Mas, ó, falando um negócio. Hoje em dia é tão especial, hein? Dia 24 já. Eu não acredito. Gente, nem o Enzo tá lembrando e do aniversário hoje é um dela. Dia tão especial pra mim que você vai me dar o meu presente. Não é todo mundo que vai dar o meu presente. Que presente. Hoje é um dia especial. A Rafa veio toda de brilho. Olha, olha... Você sabe que dia é hoje, Enzo? Tá, Enzo. Eu vou dançar. Tá, vai. Hoje? Que dia hoje é hoje? Dia tão especial. 24 de agosto. Isso, dia? Sim, dia. Dia do. Do sábado. Do sábado. Dia de gravação. Não acredito. Dia de gravação. Não acredito. Gente, nem o Enzo lembrou do aniversário da Rafinha. Não acredito. Por quê? Por quê? Ixi, a Rafinha vai chorar. O que eu fiz? Tá tudo acabado entre a gente. Acabou o namoro e acabou a amizade. Por quê? Nossa. Isso também assistiu do meu lado. Não quero mais nenhum de vocês. Tchau. Por que você tá assim, Rafinha? Que lembrou? Lembrou tão mas nada tão especial. Ah, a bichinha gente. Veio toda de brilho. Fala aí pra ele. A Giovana lembrou do aniversário, gente. 2 anos da minha amizade com a Gabi. Aê! Eu falei que era o dia que ela conheceu o Enzo, né, mas... É, gente, não deu nada bom. Agora vocês correm lá, pegam a bexiga pra falar pra ela que é trollagem. Gente, agora todo mundo pega as bexigas e fala que é trollagem. Gente. Gente, agora todo mundo pega as bexigas e fala que é trollagem. Gente, gente, gente. Por que, Rafinha? Você tá chorando? Tô muito triste. Por que, gente, ela tá chorando? Lembrou do meu aniversário. Ninguém lembra. Meu Deus, que triste, gente. Gente, é muito triste quando você faz aniversário e ninguém lembra, né? Eu vim aqui. Happy birthday to you! Happy birthday! Eles lembraram! Happy birthday to you! Gente, era uma trollagem. Eles lembraram do aniversário da Rafinha. Faz um pedido. Namora com ela. Se for isso, eu pego o banho de volta. Aê! É comigo. E aí, Rafinha, você tá feliz? Muito, gente. Gente, eles não esqueceram. Viu? Eles não esqueceram. Aí, eu tenho uma coisa pra você. Ô, Rafa! Ó, então, calma aí. Deixa eu mostrar o que comprei. Comprei isso. Vai incentivar ir pra escola, que eu não gosto. Isso, aí eu fiz um negócio. Amei, gente. Eu fiz um negócio novo, porque eu não tô que nem o... Ah, é o olho gordo do Enzo. Olho gordo não. Olha o bolinho. Assim, tá destruído porque o olho gordo do Enzo destruiu. Eu não destruí nada. Gente, assim, tá destruindo o presente da menina. Mentira. Tem o Iggy e o Kelvin, tem o Iggy e o MC Kev, olha. Nossa, vai deixar ele? E tem o Iggy. E eu. Tem o Enzo, Gabi? Não, tem o Iggy. Olha. Quero bolo! É só meu! Ai, meu Deus! Só meu! Gratidão! E aí, você vai fazer nada? Acabou? Ai, gente, então, esse foi o final do vídeo, todo estranho. Mas é isso, né, gente? Peraí. Gigi Kids! Vem cá, precisa dar o pedido? Vem cá.
Gente, foi esse o vídeo. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. E eu acho que o Enzo vai ficar com o carro hoje. Não vai, não. Então é isso, gente. Beijos. Fui.